Salve, senhoras e senhores, muito bem-vindos. Estamos de volta, Patron. O jogo tá indo muito bem, tá? Já tá até meio chato, porque a gente não tem pesquisa, a gente tá muito dependente aqui dessa população. No geral, tá indo muito bem. Como a comida tá absurdamente alta, tá? Eu vou vir aqui no meu, na minha, nesse cara aqui. Vamos tirar aqui, remover o decreto de produção de comida. Vamos ver que impacto isso vai ter em até o final desse ano aqui, tá? E vamos colocar aqui alguma coisa. Manutenção de igreja, material de construção não, deixa eu ver, cortes de educação não, imposto, tributo, moedas por tucatas, orçamento. Eu queria melhorar a educação, acho, cara. Baixa de imposto, moedas por camponês trabalhador manual, menos 20%. Tá bom, tô bem de dinheiro, vamos colocar uma coisa dessa. E vamos ver aqui, propaganda. Não, lealdade não, mercadorias avançadas não, orçamento bens de luxo, imposto residencial, imposto de meia ração não, moedas por casa de pedra. Não sei, acho que aquilo ali que eu fiz já tá bom por enquanto. Vamos deixar como tá, tá? Vamos ver o que que a gente tem de mais. Sidra. 10 mil, pode vender tudo, que é muita sidra. Tá, vai dando uma grana boa. Deve reparar um pouquinho aqui a brincadeira, né? A gente precisa. Tá vendo como é que vai ficar a questão da lenha ainda, né? E madeira, olha, ele tá bem ainda, né? Mais ou menos aqui. Eu coloquei inclusive mais esse cara aqui. Talvez aqui assim a gente vai colocar mais um. Já tem mais um cara ali, ó. Entre eles não tem muito espaço aqui, tá? Daí se for colocar, cara, tem que colocar mais para cá. A gente já tá vindo meio que para expandir para cá. Não sei o que que eu vou fazer aqui, mas aqui a gente vai arrebentar todas essas árvores aqui, né? A gente já tem mais ou menos um desenho disso feito aqui. E pode parecer que não, cara, mas pode dizer já uns 20% disso aqui já tá utilizado, né? Ele tá dizendo que tá baixo ainda com 137, tá? A velocidade está na máxima já. As coisas estão indo muito bem aqui nos meus números, tá? Vamos só ver a questão da comida, como vai se comportar agora que eu tirei o decreto ali. Não sei se precisaria guardar 50. Acho que com 20 mil de comida tá excelente, cara. Não precisa guardar tanto também. Abelhas enormes. Nossos fazendeiros estão notando algumas abelhas bem agressivas. Eles estão em perigo, embora a produção dos apiários esteja subindo significativa. Vamos se livre das abelhas, tá? Porque a gente tem muita cera. Mel não tem problema, né? A gente tem outro tipo de alimento. Mas tem muita cera aqui, tá? E por aqui eu vou dar uma olhada já na moral. O que que eu vou fazer na sequência hoje, tá? Especialmente se eu colocar aqui do ano inteiro. Abóbora, a gente tem muito pouco. Alface eu não achei, cara. Acho que a gente tem que pesquisar alguma outra coisa. Todos esses campinhos aqui a gente não fez ainda. Amora. Amora pega naquele cara da floresta, tá? No. Que a gente tem pouco mesmo. É o tiozinho aqui, coletador, acho que é. Coletor, não, tem três, cara, já desse. Vamos ver. Fecha aqui. Ô, caramba, dá ele clicar em tudo errado aí. A veia tá muito baixo. Muito baixo mesmo. Tá. Já tá faltando casa? Não, ainda tem casa aqui. Então vamos clicar aqui para ver. É aqui, ó. Da metade para trás aqui a gente consegue fazer já. Tá? Beleza? Aqui vai ser dois de aveia para começo de conversa. E aí vamos subir um pouquinho de casas. Acredito que aqui eu vou fazer seis casas aqui. Só que antes de fazer seis casas ali, a gente já puxa aqui, né, esse cara aqui. Mercado, tá, eu pegando aqui, tá, beleza. Uma, duas, três, tá?
Igreja tá pegando certinho, a escola tá vaga ali, beleza. Vamos ver se tem casa pedindo. Vamos vender mais sidra. Sidra tá alta ainda. Tá. Comida caiu pra 49, não tá preocupante ainda. Olha o ouro, cara. Não tem casa pedindo pra ser ampliada, tá? Velocidade voltou a ficar 10. Só você vai olhar por aqui, ó. É, velocidade 1 no teclado, 2 a 3 e o número 4, tá? Aqui vai ser mais aveia, então. Tá demorando fazer as paradas, hein? Vamos dar uma rapada aqui já de árvore também. Aqui também a veia. Tá. Vamos pegar aqui mais ou menos, acertar isso aqui agora. Talvez isso aqui eu coloque. Isso quase dá. Vamos tirar esse pedacinho de rua aqui, mas não vai mudar nada, né? Aqui não vai mudar nada por enquanto, tá? Vamos deixar esses dois de aveia ali. As casas aqui é só colocar isolamento. Tá, aqui a gente vai começar a usar o ouro. 59 de ouro tá usando. Não, 255. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Uma coisa que eu não olhei desde o começo do jogo ainda, na questão do ouro. Porque o ouro tava pegando, tá bom, né? Se vire, mais ou menos assim que tá. Ouro. Tá usando muito pouco ainda. Então a gente vai pegar aqui a casa da moeda. Já tá expandido o máximo, caramba. Tá, então vamos fazer outro cara do queijo, que a gente sabe que precisa. Olha, cara, sem querer dar certinho aqui, hein? Beleza. Então vamos puxando aqui já. Já vamos dar uma olhada ali no incêndio. É pra lá. Tá, vocês aqui. Repara. Repara. Acabou? Só essa casa. Reconstruir. Reconstruir. Já fez. Tudo tranquilão. Aqui, algodão tá bem alto também. Sidra ainda, última venda da sidra. Sidra vai cair bastante aqui pra baixo, tá? Se ele morreu alguém aqui, ele precisa de colocar mais gente aqui, mais gente aqui. Mais dois aqui até. Casas, três vazias, é só as daqui, já vamos colocar mais então. Também. Uma, duas, três, tá? Assim. Vai se desenhando aqui mais uma quadra. Isolamento. Caramba, velho. Vamos colocar aqui mais um armazém então grande. Se tá faltando, alguma coisa demais. Cara, a comida continua subindo. Mesmo com a gente fazendo todos esses aumentos aí. Tá. Vai consumir mais leite ali agora. Aqui dentro, como é que tá aqui a questão dos poços? Eu tenho um aqui. Aqui eu não tenho. Bem aqui vai ter uma. Isolamento aqui. Caramba, cara, tá aquecendo bastante. Ele tá alarmando de casas ainda. Tá, a gente aumentou aqui bastante.
Tem muita coisa que a gente tem que ajustar ainda. Deixa eu apertar um play. Vamos pra velocidade 1. Por quê? Porque se tá alarmando assim absurdamente, cara, ó, cera a gente tem demais. Dá pra vender cera. Né? Aqui já foi todas as ordens comerciais, acordos. Já tá com as 6. Então tá na hora de fazer mais um porto. Aqui assim, do lado dessa praça, será? Porto. Aqui ele vai deixar. Não, quase deixa. Vai ter que ser mais aqui na ponta. Tipo aqui assim. Então vale mais a pena fazer aqui, ó. Depois, né? Aqui, ó. E daí, por enquanto, a gente puxa uma estrada de lá pra cá. Né? E daqui também pra cá. Só pra gente ter um acesso aqui e ali vão ser mais trabalhadores, beleza? Vamos lá, o que mais a gente tem que dar uma olhada aí? Sempre é bom acompanhar tudo aqui. O que a gente pode fazer? O açúcar tá com 6 mil. É, porque a gente bloqueou aqui pra fazer a tal do... Da geleia, né? A fábrica de geleia estaria aqui. A fábrica de geleia eu coloco aqui, obviamente, bem na frente aqui do... Tá. Opa, o último negozinho eu coloquei lá. Então tá aqui, a gente vai fazer algumas coisas novidades aqui, vamos ver o que, que vai dar. Já colocamos mais gente para trabalhar aqui, né, do queijo. Vai usar mais leite, vamos ver se vai dar boa com o leite, né? Estão trazendo material para essa região, as casas a gente está tendo 6 vazias ainda, tá? Aí para cá a gente vai fazer um teatro também. Tipo, talvez demolir um pouco essa rua aqui, ó. Se bem que o teatro dá para fazer mais aqui, ó. Acho que eu vou fazê-lo aqui, ó. Aqui, tá? Pô, cara, tá difícil aí. Deixa assim. Vamos ver o que vai dando aqui. Tá, tem bastante obra aqui. Então vamos lá. Melhorias. Beleza, depois já vamos colocar ali as ordens, tá? Já tem fábrica de geleia? Acho que não, né? Beleza, temos mais um teatro. Aqui. Algodão, 11 mil, cara. Vender um pouquinho ali também, já para baixar. Um navio encalhada. Vamos ajudar nos reparos e põe isso daqui para fora. Então vamos lá. Aqui eu vou colocar algumas coisas, por exemplo, o açúcar. Olha, acordos comerciais, né? O açúcar a gente coloca e eu tiver tipo acima de 6 mil. 5 mil. 500 não, cara. 5 mil. Você vende, tá? Aqui também dá para colocar daí a sidra. Acima de 5 mil. Você vende. Já são duas saídas que a gente sabe que a gente está sempre fazendo aqui, né? Flor, vou colocar também acima de 5 mil. Vende. Aqui já vai ter 3 saídas, tá? Beleza? E 6 casas vazias. O que mais a gente tem que fazer? Amora. Mais amora. É, tem um carinha que a gente só fez um. Que é esse cara aqui, ó. De cogumelos.
Bem aqui, vou fazer um desse. Tá, o resto que eu tô vendo aqui mais ou menos tá indo legal. Vou fazer mais uma casa da moeda ainda também pra cá. Vamos utilizando essa mão de obra aqui, tá? Mas sempre de olho aqui certinho, né? Barro, beterraba, biscoitos, boas vestimentas. Será que aqui vai virar uma nova área agrícola aqui? Poxa, aqui é legal fazer uma área agrícola, hein, cara? Então já vamos mandar rapar todas essas árvores aqui, ó. Tá. E vamos lá. Mais agricultores. Tem gente morrendo de velhice, tem que ser reposta. Tá. Vamos colocar aqui nessa região aqui ainda agora coisas que a gente não tem. Por exemplo, a prisão. Tá, a prisão vai dar um bônus tudo essa região aqui, ó. Vou colocar ela. Vai ser bem... talvez bem aqui até, ó. Aqui assim, tá? Vamos tirar essa estrada aqui. Tá. Assim. Aqui eu vou colocar embelezamentos. Feita a prisão. Mais uma vaguinha aqui funcionando. O que mais a gente não colocou aqui? Tem a mansão do cara lá, cadê? Ídolos do tocar, mansão do patrono. A mansão do patrono talvez eu coloque aqui, ó. Se ele couber aqui, né? Não cabe. Um pouquinho de nada. Ele cabe aqui, ó. Casa desabou. Vamos dar uma olhada aqui pra lá. Jogar mais um cara pra agricultura aqui. Aumentar aqui. Reparar edifício. Ok. Tudo certo aqui. Vou aumentar agora aqui a questão da madeira ainda. Também. Talvez aqui assim, ó. Sim. E assim, tá? Ok, algumas novidades hoje então, né? Casas duas vazias. Pra ficar no alcance desse mercado aqui, já não dá, tá vendo? E eu tinha que colocar pra cá aí no cemitério, a gente colocou. Tinha mais algum prédio que eu ia colocar pra cá que eu falei pra vocês. Fugiu qual era. A torre aqui também de segurança já tá no limite. Então vamos começar a fazer mais algumas quadras pra cá pra daí colocar um outro cemitério aqui, ó, tá? Aqui, por exemplo, cara, eu vou ficar com um pedacinho de nada aqui, ó, uma avenidinha. Ó, tá? Vamos colocar aqui mais 6 casas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Aí, tá? E aí a gente já vai vir ampliando os serviços depois pra cá. Centro poder, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 2 caras trabalhando lá. Lenha tá bom, madeira só que realmente tá um pouco complicado. Aqui nesse pedaço que eu vou fazer um novo centro de agricultura,
Eu vou fazer mais algumas culturas aqui que estejam complicadas. Vamos começar, por exemplo, por aqui. E assim, vai lá. Um campo. Dois campos. Três campos aqui, tá? Aí aqui assim eu vou colocar mais um campo também. Tá. Oposição ao rei. Envios ao rei apresentados como prêmio. Ok, então aqui nós temos três campos novos. Vamos lá, vamos fazer coisas que a gente deixa com problema ali. Até porque a comida tá legal, tá? Vamos dar uma olhada aqui. Algodão tá bom. Aveia tá zerado, cara. Então esses dois aqui vão virar aveia. Dois desses caras vão virar aveia, tá? Já resolvi um pouquinho no problema aqui dos pregos que eu tô gerando. Tá. Vamos lá. Azeitona, a gente não tem nada. Beterraba, tá indo tudo. Biscoitos, brandy, carne, tá bom aqui e tal. Cebola, cera. É, o resto tá indo tudo, cara. Preferência fazer alguma coisa que eu não esteja fazendo ainda. Deixa eu ver aqui. Fecha, cara. Aqui. Trigo, aveia, couve, cenoura, tabaco, flores. O que é o tabaco? Tá bom. Vou fazer mais um tabaco. Faz tempo que eu não faço, tá? Só pra encher mesmo aqui mais um. E mais um de abóbora, tá? Então aqui a gente vai fazer tudo isso aqui e ainda vai sobrar trabalhador. Caramba, hoje tá muito bom, cara. Estourou de população pra mim aqui. Ó, as casas aqui que a gente colocar isolamento. Já o cara do porto tá morando por aqui, tá vendo? Então aqui já é o limite da casa da guarda ali. Eu tenho que fazer pra cá outra guarda. Eu vou fazer bem aqui assim. Vamos fazer uma pracinha aqui no meio. Tipo, eu vou colocar aqui uma casa da guarda bem aqui assim, ó. Tá. Coloca um poço aqui no canto. Tipo assim aqui. E esse cara aqui que aumenta a religião aqui também, tá? Aí aqui atrás dá pra colocar qualquer embelezamentinho, tipo até um desse aqui, não cabe. Não vai caber nada ali, velho. Então assim, tá? Mais ou menos isso. Tá, aqui eu coloquei tudo caso de pedra. Nem me liguei. Vamos ver se tem casa pra gente mexer aqui. Tem mais uma casa aqui. Alguns reparos fazer ali. Beleza. Mais coisa para vender? Algodão. Tá acima de 11 mil ainda. Vou abaixar o algodão bastante aqui, tá? Cervejas, líquidos, como é que estão? Cerveja tá em 2 mil, cidra tá em 5 mil até. Vinho em 2 mil, perfume, tá tudo perfeito, cara. Tá tudo no limite que a gente estipulou ali. Tá? Beleza? Pra cá eu já vou colocar bem aqui assim, ó. Eu vou estipular aqui uma nova esquina. Acertei o lugar? Acertei, tá? Então já vamos colocar aqui um novo mercado.
Tá. Escola. Tá bom, ainda tem vaga. Igreja vai ficar aqui na frente, mais uma. Também, tá? Ok, casas tem 3 vazias ainda, tem que aumentar ainda mais já. Ó, talvez aqui a gente tenha uma reduzida depois de alguma coisa, tá? De quadro aqui, vamos pensando. Mas por enquanto só isso aqui tá bom. Já são vários trabalhos, já vai se aproximando da mina aqui. Repare como a gente já usou espaço aqui hoje, ó. Tá vendo? Aqui também vamos aproveitar e vender vinhas já. Itens que estão alto, né? Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou pegar agora todas essas bebidas, cara. Eu não vou mais limitar. Brand, não vai ter mais limite. Não. Isso aqui. Como é que faz pra colocar infinito aqui? 1 milhão? Vou colocar um monte de zero aqui. Tá. Batata é 1 milhão aqui, ó. Mas tudo bem, vai ficar ali pra cima. Vamos colocar um número absurdo, tá? Qualquer uma delas aqui. Cerveja e qualquer uma... Pra gente gastar os produtos, matéria-prima e vender item melhorado, tá? Como é que tá a vela? Óleo também, óleo tá bem alto, tá? Vela, tá, mais ou menos, já tem que aumentar a vela também. Só que cera a gente tem, então vamos colocar aqui já mais um cara. Da vela, piário não... Esse cara aqui tem que tirar daqui. A gente não quer mais esse urso aqui, né? Aqui mais um. Tá. Vamos tirando mais árvore aqui, que já baixou de novo, cara. Tá. 5 casas, vamos seguir namorando aqui com novidades. Azeitonas a gente não tá produzindo ainda. Comida segue subindo, cara. Tá, vamos ver o que mais a gente pode fazer. Talvez fazer o carne de porco lá como melhorada também. Aqui, na verdade, qualquer carne a gente depende de aumentar a aveia. A aveia tava zerado, né? É... Aí vamos ver o que que dá. Couro, decoração... Geleia, a gente começou a produzir agora, já tá saindo tudo. Girassol tá bom. Leite já tá baixo, tem que fazer mais leite. Então vamos pegar aqui, ó, especialmente bem aqui nessa curvatura. Eu vou colocar mais um campo de gado aqui. Tá. É um barrinho que a gente vai usar aqui, é mais só. Cidra, cogumelo, cogumelo, a gente tem que fazer mais um cara de cogumelo. Nossa, bem que tá saindo bastante, 4 mil já. Né? Lenha, lã, mel, mobília, milho. Mel tá zerado, mas a gente tem muito... Ah, não tá tendo tantos problemas não hoje, cara. Opa, opa, opa. Tornado. Vamos dar uma olhada no que o tornado vai fazer aqui. Papel. Tá saindo bem. Pentes tá bem. Pera tá baixo. Tá. Já vou dar uma olhada no que estourou ali. Falta alojamento, porque o tornado passou por tudo, cara. Aqui ele deve ter feito um estrago. Onde que você passou? Estragou casa, velho. Não achei. Cara, aonde ele destruiu casas, velho?
Tá, ele tá com um problema na Steam aqui, eu vou ter que reconectar meu jogo, que ele tá alarmando aqui pra mim. Então eu vou aproveitar já, deixa, cara, vou tá reiniciando meu jogo aqui e parando pro episódio de hoje, tá? Muito obrigado a todos que assistiram. Qualquer dúvida, crítica, questão, a gente volta amanhã, tá? Pra continuar aqui, a gente já tá em bem pra caramba no que a gente tá fazendo aqui. Eu tô gostando bastante. Falta pouca coisa pra conseguir meus objetivos finais. Eu queria ainda tentar chegar ali todo mundo a 50, mas nem mercador a gente chegou ainda. Imagina o aristocrata pra chegar lá pra cima, tá? Muito obrigado a todos que estão assistindo. Dúvidas, críticas, questões, só deixar nos comentários que amanhã eu tô de volta a mais um episódio. Até!